sun hits like a bully to fade, and then suddenly I'm wide awake. Fake bliss, our apologies made, was an enemy with no escape. My hands were tied, but now embora 5 mil metros, a Débora doida vai saltar para o quê? Eu não sei quem é que é mais doido, porque eu acho sempre, não é, que sou eu, mas também esta pessoa faz isto todos os dias, vou ler para ti. Mas sim, Dalveira, literalmente no ar, super zenha, finalmente vou ter super poder com a Skyline Porto e vai sair, vão sair as primeiras pessoas.
Tão bom, tão bom. Olha, só uma coisa. Obrigada, Nuno, obrigada, eu sei mais força. Que incrível! Olha, não vou te deixar o cantar. Obrigada!